que segue o canal Bom Com Arte, como vocês podem ver. A gente aqui veio hoje no passeio de catamarã, no Centro Histórico de Recife, no Rio Capibaribe, como vocês podem ver nas imagens. Tocando Reginaldo Rossi aqui, para variar, né, nosso rei. É isso aí, meus amigos, como vocês conferiram aí nos vídeos, estamos aqui no passeio de catamarã do Rio Capibaribe, no Centro Histórico de Recife, de catamarã, lindo e maravilhoso. Nunca tinha vindo nesse passeio não, recomendo vir aqui no Centro Cultural de Recife. Vamos sentar um pouco aqui, né, escutando nosso rei Reginaldo Rossi. Recomendamos, e a galera que está assistindo o canal aí, recomendo sim, esse é o passeio de catamarã aqui no Centro Histórico de Recife. Você pega o catamarã ali no Marco Zero. Bom demais, maravilhoso. Não tinha feito esse passeio ainda não. E confesso que a primeira vez que eu fiz, que estou fazendo na verdade, fiquei encantado, né, com o Recife antigo. Já morei aqui 2 anos na capital, mas eu nunca tinha feito esse passeio não, né? Só trabalhava muito. Como agora a gente também está trabalhando, veio a trabalho nessa viagem. E aproveitei esse passeio para fazer esse canal para vocês aí, principalmente vocês do interior aí. Show de bola. Show de bola. E por trás desse barco, a gente vai ter essa grande cruz aí elevada. Essa cruz, antigamente, ela servia de localização para as embarcações conseguirem sair de mar aberto e chegar aqui no continente, lá na outra barra, onde a gente acabou de passar. Então, do lado esquerdo, como do lado direito da outra barra, tem arrecife de corais. Então, as embarcações, elas precisam passar exatamente pelo meio. E antigamente, não tinha toda aquela estrutura. Antigos armazéns aqui, ó, onde o pessoal chegava nos barcos aqui. Trazia as coisas que vinham de outros países para negociar, para vender, para começar o Pernambuco aqui, começar a negociar daqui para dentro. E aqui é onde o Pernambuco começou, né? Comecei de tudo ali. A gente vai mostrar o Marco Zero ali, né? Começo do antigo porto, daqui do Centro Histórico de Recife. É o início. Sindicato do Açúcar aí, ó. É das antigas. O nosso Recife antigo.
fila agora acelerou o passo para chegar mais rápido. Show de bola demais. Aí, ó, Porto de Recife. Ali é o antigo farol das antigas mesmo. Lá embaixo, lá os monumentos do Francisco Brennan. O barco tá balançando muito. Capibaribe, no centro histórico da nossa capital, nosso passeio de catamarã. Show de bola, recomendo mesmo. Parabéns ao pessoal aqui da organização aqui do passeio. Pessoal muito prestativo, muito educado. Então de parabéns mesmo. Como vocês podem ver, já estamos aqui acabando o finalzinho do percurso, né? Estamos chegando lá no Marco Zero. Show de bola, percurso de 1 hora e 20 minutos, mas muito gostoso mesmo. Estamos finalizando aqui já, perto do final do passeio, e vamos passar um pouco no centro de artesanato, para vocês conhecerem um pouco do artesanato pernambucano, né? Inclusive eu tenho 3 peças também lá expostas lá nesse centro. Aí a gente vai mostrar um pouco do artesanato do nosso Pernambuco, né? Nossa riqueza cultural. Já já a gente chega lá, já estamos chegando no finalzinho aqui já. E como chegavam aqui mortos, foi então a ponto de morrer. E os donos desses escravos pegavam os seus corpos e enterravam ali bem ao lado daquela coisa. Por isso dizem que aqui é assombrado, e é por esse motivo que a gente tem um passeio chamado aí Catamarã Assombrado, onde a gente realiza ele por temporada. Temos uma peça teatral a bordo, que mostra a gente vai contando as lendas urbanas de Recife. E aqui é um dos pontos do nosso percurso. A gente vai então se aproximar. Um pedido para a dívida do Recife, que é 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 a dívida do Recife.
beleza? Oi! Aí o centro do artesanato de Pernambuco, na visão aqui da parte de dentro, né, do Rio Capibaribe. Centro de artesanato, daqui a pouco nós vamos fazer uma filmagem lá dentro. E aí, pessoal, estamos chegando aqui na Praça do Marco Zero. Essa praça que foi exatamente onde ele começou. Quando a gente for fazer agora o desembarque das pessoas que embarcaram aqui, Quem embarcou no restaurante Catamarã, permanece o barco, que a gente vai fazer o último desembarque lá. Quando vocês descerem, olhem para o chão, que vai ter uma obra de Cícero Dias, que é o painel da Roda dos Ventos, que tem um significado que diz mais ou menos assim: eu conheci o mundo, ele começava exatamente aqui. Em nome da Catamarã, Deus bom na paz. Lembrando que a gente tem bem mais passeios além desse, fica à vontade aí para conhecer todo o nosso produto. A gente fica aguardando vocês numa próxima oportunidade. Muito obrigado. E quem gostou, uma salva de palmas. Aê! E nosso cavalinho tá aqui, viu? Olha, o artesanato aqui não deixa de estar com nós, não. Na chegada aí. Estamos chegando aqui, é? Acabando o passeio, ali o centro de artesanato. Estamos descendo aqui. Obrigado. Vamos aqui agora, até mais, até a próxima. Deus quiser. Alguém vai aparecer aqui? Água mineral geladinha, o passeio é longo e vai dar sede, viu? Água. Aqui. Estamos no centro de artesanato mais uma vez aqui. Mostrar um pouco do artesanato aqui do pessoal, aqui do nosso Pernambuco. Nosso estado de Pernambuco. Muito fortíssimo na cultura. Aí galera, começando aqui na primeira, logo no comecinho aqui do centro de artesanato. Esse artesanato aí é em madeira, como vocês podem ver, ó. Apresentando aqui o cinegrafista. Artesanato show de bola. Isso aí, meus amigos, centro de artesanato de Pernambuco. Diversos tipos de trabalho. E artesanato, né? Vou pegar aqui um pouco desse. Aqui, outra seção de artesanato em barro. Aqui, ó, artesanato que não acaba mais, meu amigão.
Rapaz, eu confesso que um dos artesanatos que eu mais acho top aqui é esses aqui, ó. Feito de palito de fosco. Ó, pra aí, ó. Tá vendo? Olha lá que é tudo feito de palito de fosco. Ó. Top demais, top demais. Olha, espia. Boa tarde. Caboclo de lança. É isso aí, ó. Nosso sertão aí, ó. Representado aí, ó. Praça do Moxotó. Muito artesão aqui, muito artesão. Cada um melhor do que o outro. Verdade é essa. O jumento, ó. E não poderia faltar nosso artesanato também aqui, né? Ainda tá por aqui, ó. Nosso triciclo aqui, ó. Ainda tá por aqui. O centro de artesanato de Pernambuco. Tá quanto o valor? Barato. Barato, feito banana. Olha aí, nosso Michael ainda tá por aqui. Né? Representando. Bom Conselho. Aqui no centro de artesanato. Esse aqui é da Bom Com Arte também.
Show de bola, o artesanato da galera também aqui, ó. O pessoal é bom, a verdade é essa. Aí mais uma peça da Bocom Arte aí também. Aqui, do Centro do Artesanato de Pernambuco, viu? Essa é uma peça feita por mim. É a primeira peça da segunda fase do projeto Bocom Arte. Primeira peça da segunda fase do projeto, quando a gente veio para aqui. Aqui ainda continuando na seção de peças de ferro. Algumas coisas aqui de ferro aqui, ó. Ferro misturado com madeira. Show de bola, show de bola. É isso aí, amigos. Como vocês podem ver, a gente esteve aqui no Centro de Artesanato mais uma vez, mostrando um pouco do trabalho da galera do Agreste, Sertão, né, Mata, aqui do pessoal do litoral, aqui. São vários artesãos. Vocês que não visitaram o Centro de Artesanato ainda de Pernambuco, venham visitar aqui o Marco Zero aqui, como vocês podem ver. Centro de Artesanato de Pernambuco, no Marco Zero, no Centro Histórico de Recife. Finalizando mais uma vez o vídeo, muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser.